fotos. De aquí, o Dark. Passa aqui na outra moral. Está falando sério, né? Vem aí. Vem aqui, sabe o que eu vou deixar aqui? Mostra a foto. Vem cá. Vem. Vem. Vai. Aí. Olha o Ed. Olha a foto. Tá de aí sim. Caralho, cuzão. Chato de ataque é difícil. Olha, velho. Ó, oh, Jato. Jato. 40 mil. Ah, não. Peguei! Ah, no 360. Ai. Tá. Pra raiar aqui agora. Peguei! Ai, que TV linda, mano. O meu HVM. Ah, mano, jogando no hemisfério silenciado, mano. Pelo amor de Deus. Toma, otário! Quer dar? Peguei alto. 29, ou 19. 20. Ó, Jato. Calma. Boa. De novo, meu querido. Tá vendo? Ó o jato. Vigil, Francis Kitchen. Hã? Não. Baixinho. Peguei. Vou entrar na vida, tá? Peguei o L. Ao norte de onde você está, parece haver uma blindagem pesada. Peguei. Este é o nosso objetivo atual. Avistei, um helicóptero inimigo. Peguei. Ah, Cris, não dá uma dessas não, Cris. É fácil de pegar. Peguei. Nossa, já? Já, pra começar. Peguei. Nossa. quase. Peguei o L. Poxa, ela tem de desantir. O objetivo Delta acaba de ser tomado. Tem um sniper hostil ao norte da sua posição. Nossa, milagre. Quero ver o ah, já, Jato. Viu? Maluco é brabo. É, não, tem que ficar mais hora de capsa, então. Passa, o cara subindo na escadinha lá da. da Shire, eu peguei ele no top, peguei o outro. Achei, achei. Peguei ele. Pô, mano, dá uma preguiça de jogar, mano. Peguei o L. Bateu na volta.